efetivamente, depois de terem avançado o debate, quando a sessão realmente terminava uma hora, se eu me ir embora, e não falar, não é uma criação, foi simplesmente uma impressão que o que eu tenho para dizer não interessa muito, não é? Então, já nem me lembro bem o que é que eu tinha para dizer, mas vamos lá, eu em todo caso, 20 minutos é muito pouco, na formalidade também, não é? Implica que eu agradeço em particular ao Vítor Oliveira Jorge, porque ele que insistiu muito para que eu viesse, e eu resisti um bocadinho, não há dúvida, já no início, não foi só agora, mas acabei por aceder ao seu pedido. E porquê? Porque eu já tinha essa impressão e fiquei um bocadinho durante aqui as conferências a que assisti, que estou como aquela figura surrealista de um peixe que não sabe o que fazer com uma maçã. Eu não sei muito bem o que é que eu tenho para dizer, porque, em particular, uma das maneiras de iniciar qualquer coisa é dizer, como eu ouvi dizer alguns, pelo Maria João Cantinho, eu não sou um especialista de Zizek. De facto, não sou um especialista de Zizek, eu até pensava que eu era o único que conhecia Zizek, agora já sei que não é verdade, que quando ele veio, uma das vezes que veio a Portugal, houve quem estivesse com ele, falado com ele, mas eu conheci Zizek há muito tempo. Tínhamos uma situação semelhante, éramos os dois imigrantes em França, os dois tínhamos feito estudos de filosofia e os dois estávamos imensamente interessados por Lucien de Lacan, e foi nesse quadro que nós nos encontramos. E eu até tinha escrito, depois do convite do Vítor, uma espécie de pequena parábola, fábula, para contar a nossa história. A do Zizek e a minha, seja de certo modo, estivemos no mesmo ponto, os mesmos interesses, e depois cada um seguiu o seu caminho, e esse caminho foi muito diferente. Enfim, por isso eu não sou um especialista de Zizek, se quisermos, sou alguém que o conheceu relativamente bem, não posso dizer intimamente, mas relativamente bem. Não sei se até mesmo coisas que vocês sabem sobre o Zizek, também não me interessa. Mas, por outro lado, havia outra particularidade minha, é que, como vocês sabem, eu sou psicanalista. E até pensava que era o único aqui. Parece que não. Quem é mais psicanalista aqui? Parece que a Gabriela também é, mas já não está cá. Por isso, agora somos dois, até porque pensava que era o único, que era outra particularidade. E, nesse aspecto, até podia dizer que era isso um bocadinho que tinha diferenciado as histórias do Zizek e a minha, é que ele, apesar de ter escrito uma tese, enfim, a partir do ensino de Lacan, ainda que aplicada a Hegel, é? Ele seguiu, digamos, a via da filosofia, os caminhos da filosofia, e é por isso, de certo modo, que ele está aqui, e parece que o que vos interessa é o Zizek filósofo, o Zizek que expõe ideias, em particular ideias políticas, senti isso muito no debate, que o debate podia muito rapidamente ser apenas um debate político, e mais nada, enquanto que eu meti-me de outro caminho, não é? Enfim, comecei a exercer a psicanálise, e sobre a psicanálise, eu tenho a impressão, claro que há algumas exceções, e aqui estão as pessoas que me conhecem, que se interessam pelo assunto, mas se não tivessem cá essas pessoas,
Eu acho que a psicanálise não vos interessa, não interessa a ninguém. Pode haver uma curiosidade aqui ou ali, mas não interessa normalmente ninguém, e em Portugal isso muito mais que outros sítios. Não é? Faz, e outros sítios pelo Brasil, inclusive há um motivo de interesse, mas aqui não há. Faz que eu tive a impressão que, não sendo especialista de Zizek e sendo psicanalista, enfim, o que é que eu vos ia contar? O que é que eu vos ia dizer? E não tinha bem a certeza que pudesse dizer qualquer coisa que vos interessasse em particular. Bom, então, o que eu tinha pensado, mas eu não vou dizer muito, eu não vou falar da minha experiência concreta como psicanalista. Mas há uma coisa que eu posso vos dizer, é que as pessoas, a maioria das pessoas que eu recebo em psicanálise, são pessoas descontentes, por vezes até desesperadas e sempre desorientadas. E o que é que acontece? É que essa desorientação é uma desorientação, sem dúvida, à partida provocada pelos seus sintomas. Mas essa desorientação não é apenas relativa aos males próprios, não é? Ou seja, é uma desorientação, por exemplo, ao nível das relações familiares, o estilo, o que é que eu ia dizer com os meus filhos, como é que eu me ia comportar com a minha mulher. É uma relação que tem também a ver com a atividade profissional, o emprego, o desemprego. Uma desorientação que tem a ver também com a vida que se leva, com a sociedade em que estamos, com o sentido da vida, e até com o destino da humanidade. Parece-me que isso é uma coisa que também vos preocupa, o destino da humanidade e a sociedade em que. E então, o que é que acontece? É que, nesta desorientação, nestes casos específicos, essas pessoas vêm pedir ajuda, chamamos assim, um psicanalista, um psicanalista que eu sou. Mas nem sempre é o caso. Não só a desorientação hoje em dia é mais geral, não diz respeito apenas àqueles que, enfim, recorrem a um psi, mas normalmente prefere-se recorrer a outras instâncias que a um psicanalista. Por exemplo, há quem prefira continuar a recorrer a Deus, outros aos amigos, outros aos pais, enfim, outros preferem eventualmente meter-se pela via do crime, outros preferem as substâncias, as adições, e há também hoje quem prefira as Zizek. Prefira recorrer a Zizek. Hã? Algum comentário? Não. Bom, então, ou seja que, no fim de contas, quando alguém se sente desorientado, e esta questão da desorientação é uma questão estrutural, não é apenas uma questão de atualidade, ainda que hoje talvez as pessoas se sintam mais desorientadas. Eu ainda vi aqui há bocado um debate da esquerda e a direita, digamos assim, em que as coisas estavam bem balanceadas, não sei, umas coisas ou as outras, mas no fim de contas não sabia muito bem o que fazer, né? Diante de alguns se chamavam de sistema sem exterior, uma lógica implacável, etc. Mas o que é, digamos que desde sempre os seres humanos procuraram orientar-se. E eles recorreram várias coisas para se orientarem, muitas vezes, ou à partida, foi sobretudo as tradições, em particular as tradições familiares, não é? Enfim, aquilo que os pais diziam, talvez até mais o pai, era um momento, era um ponto marcante de orientação.
Mas esse pai, enfim, não, vocês sabem, nós podemos utilizar o termo pai de maneira metafórica, pode-se falar do pai do povo, um líder, enfim. Mas essa primeira orientação, em particular no momento do surgimento da ciência, no sentido moderno do termo, passou também a ser, enfim, como é que nós nos podemos orientar nesta terra sem pai, enfim, enfim, tínhamos ainda o norte magnético, né? Aquilo que está na origem das nossas bússolas, né? Ou seja, que essa orientação passou também por aí. Mas quando nós estamos, mas perdemos a bússola, um pouco como hoje em dia, quando estamos sem caminho traçado, quando estamos completamente desorientados, não só em terra, mas digamos em mar alto, ainda há uma outra maneira de nos orientarmos, é de olharmos para o céu e procurarmos não Deus, mas o zénite, ou seja, aquele ponto da esfera celeste em que, de certo modo, permite ao observador situar-se. E eu pareceu-me um pouco, não vejo se criar outra razão para este colóquio, que Zizek funcionava um bocadinho aqui como o zénite. Ou seja, que neste momento de desorientação, onde não se sabe muito bem o que fazer, bom, há Zizek, e isso, digamos, no céu das ideias, na esfera celeste, no céu das ideias, Zizek é talvez a estrela mais brilhante, não é? Aquele que, enfim, já se diz aqui mais ou menos, é de todos os intelectuais, dos pensadores, de todos enfim, os filósofos contemporâneos, é talvez aquele que tem mais importância, tem se dado mais importância por várias razões, não é? Por exemplo, disse há bocadinho, revitalizou a ideia marxista, a ideia do comunismo, ou outra coisa qualquer, mas tudo isso passa sempre, digamos, por uma ignorância, eu até diria voluntária, expressa, de perceber que Zizek nunca seria Zizek sem Lacan, e se quisermos, sem a psicanálise. Ou seja, que acho que o Filipe Pereirinha já disse isso ontem, mas eu não me pareço que isso tenha algum interesse aqui. Ou seja, entre vocês, enfim, penso que não deve ser de muitos que conheçam Lacan, que se interessem por Lacan, que é onde Lacan. Então, até dizia há bocadinho que nós temos aquela atitude quase religiosa de ler o texto sagrado ao pé da letra, não é? Mas os outros, enfim, já têm dificuldade a ler Zizek, quanto mais Lacan. Mas é um facto que, quer o queira ou não, sem Lacan não havia Zizek. Não havia o Zizek que vocês conhecem, não havia a tal estrela no céu. Acho que era também o Filipe, que eu tive a oportunidade de ler a sua conferência, não pude cá estar ontem, que dizia que nem se dá para fazer um juízo de valor, se era melhor ou pior, se calhar dizer que até seria muito melhor. Mas o que é certo é que não seria o Zizek que toda a gente conhece, o Zizek que, enfim, se chama aqui para falar num colóquio. Bem, então, a partir desta introdução, enfim, não sei quanto tempo é que eu já consumi, a partir desta introdução, pode-se dizer algumas coisas mais. Bom, eu conheci Zizek no momento em que ele estava a preparar a sua tese, quer dizer, ele fez os seus estudos de filosofia na Eslovénia, alguém que esteve lá e que conheceu alguns dos colegas de Zizek, mas quando ele veio a Paris, ele vinha à procura de uma nova ceiva, digamos, um novo sangue, e de certo modo ele já sabia onde o encontrar. Do ponto de vista, digamos, político, ele tinha como referência básica a leitura do Capital por Luís Althusser e os seus discípulos. As pessoas que trabalharam com Althusser, como é o caso do Alain Badiou, Jacques Rancière, Étienne Balibar, alguns dos autores que se falou de hoje, e faziam uma leitura
dita estruturalista, teria uma relação também, não só teórica como clínica, de Althusser com Lacan. Vocês sabem que Lacan ocupou-se clinicamente de Althusser. Até um certo ponto, depois houve uma ruptura. Mas, no fim de contas, o que se diz é que vinha com essa ideia de reler Marx e de reler Marx, por um lado, já através do seu querido Hegel, digamos assim, e por outro lado, através desta nova leitura que estruturalista francesa, ele sabia que, no fim de contas, aquele que era o maître à polícia, como dizem os franceses da época, era Lacan. Que nessa época, de facto, não havia nenhum intelectual, em particular em França, que foi numa altura em Paris, sei lá, Atenas, de outrora, todos os intelectuais da época, e a vários níveis, definiam-se essencialmente por ou contra Lacan. E Zizek entrou no melhor sítio, na escola de Lacan, digamos, para então se informar melhor, se orientar melhor sobre o ensino de Lacan, mas também para alimentar a sua tese sobre Hegel. Podia dizer muito sobre isso, mas em particular o título que eu dei, há um título e um subtítulo dessa tese, os dois são muito interessantes, não é? Eu não vou ter tempo para falar disso, mas o título é Hegel, dois pontos, o mais sublime dos histéricos. Isto é uma expressão de Lacan e que, de certo modo, é ainda a leitura que Zizek segue hoje em dia sobre Lacan e sobre Hegel, não é? Ou seja, enfim, aquele compromisso que ele estabeleceu entre Hegel e Lacan, mesmo no seu último livro, menos que nada, é disso que se trata. O Hegel de Zizek é o Hegel lacaniano, não é o Hegel de Hippolyte, nem de Kojève, nem de outros, é o Hegel lacaniano. Mas eu não vou falar disso, porque não... O outro ponto, que eu também não vou falar muito, é que houve um desentendimento na época entre Zizek e o orientador da sua tese, ou seja, Jacques Alamede. Jacques Alamede, os que não sabem, enfim, é o genro Lacan, mas é também aquele que, mais tarde, ocupou o lugar iminente, digamos, que Lacan tinha nessa época em França. E isso tem a ver com a publicação de tese, em particular. E é nesse momento que o Zizek parte para os Estados Unidos. Ele parte para os Estados Unidos e ele leva uma mercadoria de grande qualidade. Ou seja, leva o ensino de Lacan bem orientado. E é isso que ele vai vender aos americanos. E em particular aos intelectuais, aos universitários americanos. Os universitários americanos começam a ver a Solana dizer coisas que não estavam adequadas. Lacan tinha e tem ainda muita dificuldade em entrar nos Estados Unidos, mas Zizek conseguiu esse milagre, digamos, de ser o primeiro que efetivamente introduziu Lacan nos Estados Unidos, e os universitários americanos começaram a querer Zizek. Um dia a Harvard perguntou um pouco à maneira como Freud um dia perguntou o que é que era a mulher, né? E a pergunta era o que é que eram os americanos, e a resposta era Zizek. Digamos que ele vendeu, digamos assim, aos americanos um Lacan sério, mas muito diluído. E eles começaram a consumir Zizek, mas ignorando, ou não querendo saber, estavam também a consumir Lacan em pequenas doses. E digamos que este Lacan made in USA, este Lacan Coca-Cola, talvez um filme sobre o assunto, que é patente, digamos, registada, que Zizek registra nos Estados Unidos e que depois ele consegue exportar com grande sucesso para todo o mundo. Porque ter sucesso nos Estados Unidos é, pelo menos era, agora as coisas estão um pouquinho mais difíceis, mas continua a ser, um marco importante para se ter sucesso no mundo inteiro. Veja o nosso Diogo Morgado, né? Chamado Cristo Português, que de um dia para o outro se tornou um ator mundialmente célebre, porque foi nos Estados Unidos que ele conquistou essa fama. E então, Zizek exporta esse Lacan para o mundo inteiro,
e eles portam através, enfim, de todos os meios atuais, não só através de conferências, de livros, de vídeos, etc. Ele fabrica uma verdadeira indústria, não é? A partir daí, eu não estou, vejamos lá, eu não estou a tirar nenhuma qualidade nem ao homem, nem à star, alguns dizem mesmo uma star pop, não é? Estou simplesmente a dizer que eu soube também utilizar esses meios para se tornar uma marca gestada, enfim, podemos dizer que não é só uma marca, ele é um espetáculo, não é? Basta vê-lo, não é? No YouTube, etc., para que isso se passe. Vamos cá ver um bocadinho de água. Já ultrapassei a hora. Bom, mas é um Lacan visto não só à maneira de dizer, mas à maneira, digamos assim, de um tratamento filosófico. Há um erro que se repete constantemente, é que quando apresentam o Zizek, em conferência qualquer, etc., dizem que ele é filósofo e psicanalista. E, graças a Deus, ele um dia, no Brasil, numa emissão, vocês podem ver também na internet, explicou bem as coisas. Ele disse assim, eu não sou psicanalista, no sentido clínico do termo, não sou um clínico. Ele, aliás, o humor habitual, diz às pessoas que estão lá, basta olhar para mim, os meus tics, os meus trajeitos, como é que alguém, sensato, ficou com alguma lucidez, pode vir pedir ajuda a um tipo como eu. É ele que o diz. Não é muito importante essas coisas. Ele diz que eu, se sou um psicanalista, é no sentido teórico do termo. Ou seja, ele apresenta-se como um psicanalista teórico. Isto pode remeter até para qualquer coisa que eu não vou dizer um bocadinho, que é o subtítulo da tese, em que ele fala do passe de Hegel. O passe é um dispositivo para quem inventou, enfim, para que aquele que terminou a sua análise testemunha desse fim, desse termo, e de certo modo seja reconhecido pelos pares como um analista, um novo analista. Ou seja, é a passagem para o lado do analista. E quando Zizek diz o passo de Hegel, é que de certo modo já neste momento ele está convencido que Hegel, um filósofo anterior a Freud, não é? Pode passar no sentido lacaniano do termo, ou seja, pode se tornar um psicanalista, então eventualmente o tal psicanalista teórico de que fala então o Slavoj Zizek nessa emissão Roda Viva, primeira Roda Viva que ele faz no Brasil. Isto é assim um panorama muito geral. Agora eu pensei antes de me ir embora, mas voltei, que eventualmente vocês queriam perceber assim mais alguma coisa no modo mais detalhado sobre aquilo que chamei o Lacan Coca-Cola de Zizek. Esse Coca-Cola, bom, há muita gente que gosta de Coca-Cola, não é? Que Coca-Cola é saborosa, etc. Não quer dizer que na Coca-Cola, o Lacan Coca-Cola não haja certas virtudes, não é? Mas, enfim, nunca pode ser o Lacan que é mesmo Lacan, ou seja, o psicanalista, porque não é a mesma coisa. De facto, falar de psicanálise, e falar de psicanálise a propósito de tudo, que é o que faz Zizek, que seja da religião, que seja da política, que seja do cinema, que seja da ópera, que seja da literatura, que seja da patologia da vida cotidiana, não é? Falar de psicanálise, sobretudo e a todos, não é a mesma coisa vindo que fazer a sua análise, né? Ou seja, que eu podia dizer que de certo modo a filosofia foi a primeira enunciação que sonhou com enunciados universais, conseguiria projetar no céu as ideias enunciados universais, enquanto que Freud sempre só fazia isso, né? Sempre criticou o que ele chamou as cosmovisões, as concepções do mundo,
e também sempre se opôs a teorias que contrariavam a singularidade dos casos. Ou seja, quando um caso se mostra contrário a uma teoria, então a teoria tem que ser abandonada e não o contrário. Não é? Por isso, digamos que o ato psicanalítico incide sobre a singularidade de cada caso e não pode, enfim, dar aso a especulações, por mais hábeis e dialéticas que elas sejam, no sentido do universal. Mas isso não quer dizer que não só Freud como Lacan não se tenham preocupado por aquilo que alguns podem chamar de, eles não se centram tudo no indivíduo, como alguns dizem, mas também pensaram em termos coletivos ou sociais. E dizer que estava lá um pouco nessa época, quando eu vi um bocadinho depois, mas para Paris, mas numa altura, não é, em que se acreditava verdadeiramente na Revolução, coisa que já não se acredita hoje, não é? Mas ali acreditava-se mesmo nisso, e eu sou dessa época, eu também acreditei na Revolução, e também lutei pela Revolução, e uma Revolução que não é a Revolução astronómica, não é a Revolução dos astros, não é a Revolução política e social, numa altura em que se acreditava verdadeiramente nisso, em que se batia e que se ia para a rua todos os dias, se fosse preciso para fazer a Revolução. Vamos situar as coisas assim mais ou menos na época de maio de 68. Por essa época, onde havia um certo número de chamados psicanalistas que diziam: o que é que vocês estão a fazer nos vossos consultórios e gabinetes? Venham para a rua fazer a Revolução, e alguns até foram nessa, não é? Deixaram os seus divãs e vieram para a rua fazer a Revolução. Lacan foi convidado, entre outros sítios, à Universidade de Avancene. Enfim, as coisas foram pior que na conferência do Levine, não é? Ele disse um certo número de coisas aos estudantes e àqueles que o convidaram, mas em particular nessa época ele formalizou aquilo que ele chamou o discurso. E, se quisermos, de todos os conceitos de Lacan, porque Zizek utiliza-os todos os conceitos freudianos, mas tal como Lacan os trabalhou. Ou seja, quando se fala aqui de psicanálise, escusam de ir procurar no sítio. Não vale a pena ir ler Melanie Klein, ou Donald Winnicott, ou Wilfred Bion. Nada disso interessa para Lacan. O único autor interessante é Lacan. Mesmo o Freud, Zizek, é o Freud lido à luz de Lacan. Por isso, meus amigos, se vocês se interessam mesmo por Zizek, vão ter que ir ao seminário da Antena, ou coisa do género. Preferência de ler, não é? Mas, se quiserem alguma ajuda, terão que aparecer, não há outro meio, não é? Aqui em Portugal, sobretudo. Por isso, ele utiliza-os todos, não há um. Mas eu escolho apenas um por uma razão específica, que é o conceito de discurso, porque a definição que Lacan dá do discurso não tem nada a ver com as outras definições que nós podemos encontrar, desde o discurso do método de Descartes, que é a noção de discurso de Michel Foucault e outros, não é? Ou seja, que a definição que Lacan dá do discurso é que o discurso é o que faz relação social, é o que faz liame, vínculo social. Ou seja, não há sociedade, não há comunidade sem discurso. Não me vai levar a mal de modo algum, mas estamos muito, muito já adiantados e precisamos de fazer o debate final, se puder sintetizar. Eu, para mim, tenho que já, eu tenho, não vi para vos deixar de bater. Não me leva mal? Não, eu não levo mal. Já são 7:30. Eu até lhe agradeço. Já são 7:30. Eu até lhe agradeço. E não podemos sequer abusar do uso da sala. Sim, não, mas eu até lhe agradeço, porque assim será um pretexto para terminar. Vem 28 minutos. Pronto, então, eu acho que já ultrapassei as medidas. Não estou só a dizer, não estou a dizer. Não, eu não estou... Aqui ainda temos... Não, mas... Exato, o que eu queria dizer basicamente é isso, é que Zizek é uma pessoa, um filósofo, é muito interessante, por várias razões, mas para entender minimamente o que ele escreve, o que ele diz, o que ele pensa, não é possível fazer sem Lacan. E por isso a única solução para aqueles que se interessam verdadeiramente por Zizek é estudar Lacan primeiro. E isso agora vocês cada um faz. Obrigado por saber sobre o discurso já. Não é muito bem.
associação, mas o Vitor tem uma pergunta. Falta na mesa. Importantes pessoas. Por favor. As restantes pessoas podem vir para a mesa. Se é que estás cão. É público. Opa, não. Olha, pô, desculpa, depois também mata aqui muito privado. O número do pão. Se não se importar, estamos com pressa. Peço desculpa. Então, para ver, eu referia já a primeira pergunta para não ocupar demasiado tempo ao professor. Talvez. Não, começar. Talvez. Sim. Ah, sim. Estou a ouvir a palavra. Eu não vou continuar, isso agora não cabe. Tinha a ser um momento. Pessoal, o tempo é assim, uma temporalidade. Fica a outra oportunidade. Quem está aqui há dois, quem está aqui há dois dias com cansaço, às vezes tem falhanços. E um falhanço já estava a esquecer de si. Não é que faz favor? Não, não, eu não quero falar agora porque senão acaba depois do discurso do professor Martinho. Bem, como quiser. Então, nesse caso, fazia eu a pergunta ao professor Martinho, se então não se importava de explicitar essa sua. O que há a dizer sobre o discurso, precisamente? Oh, Vitor, isso obrigado-me. Quer dizer, eu posso dar essa definição básica, quer dizer, o discurso de Lacan é a relação social. Ou seja, que se nós, se os indivíduos que andam para aí, digamos assim, em ter a liberdade de se reunir em algum sítio, por exemplo, aqui, é porque é um discurso que eu uso, que liga. E eu digo que aqui o discurso é, por exemplo, o discurso da universidade. Ou seja, nós só estamos aqui porque estamos na universidade, estamos a falar, é um debate de ideias, enfim. Por isso, isso é o que nos une aqui. Mas há outras maneiras de nos reunirmos noutros sítios, de outra maneira. Tipo, se formos manifestar, e não é o discurso da universidade, é outro tipo de discurso. Ou se estivermos a congeminar as políticas da reforma ou os cortes no orçamento, aí estamos a fazer, também não é o discurso da universidade, mas é o tipo de discurso. Mas só digo isso, Lacan formaliza quatro discursos nessa altura, e era a partir daí que eu queria explicar porque é que Zizek, enfim, particularmente no texto que ele me enviou para ser publicado na revista que eu dirijo cá, foi dito, chama um texto em inglês, The Structure of Domination Today, e depois dois pontos, Lacanian Point of View. Nesse texto ele diz qualquer coisa sobre o que é que ele pensa ser, que é de 2005, mas se formos até hoje vamos ver que é a mesma coisa, a estrutura dominante, o discurso como estrutura dominante hoje em dia, né? Na nossa atualidade, e era isso que eu queria explicar, que não é nada disso que ele diz, apesar de aqui parecer lacaniano, não é nada disso que ele diz, mas pronto, mas fica para outra vez. Mas não é nada disso que ele diz no sentido daquilo que ele escreve no texto. Não está correto em relação ao discurso lacaniano, em relação aos quatro discursos. Não, é que Lacan nunca disse isso, que era o discurso da universidade, que disse que domina o mundo atual, né? A sociedade. Já agora recuperas os quatro discursos. Os quatro discursos de Lacan era o discurso da universidade. Primeiro, em francês é le discours du maître, mas em português ele vai traduzir para o discurso do ano, o discurso do senhor, onde ele retoma o termo hegeliano, do senhor, da direita do senhor do escravo. Não é? É o discurso do poder, devo dizer assim, que na França da época era simbolizado, digamos, por general de Gaulle. Não é? O discurso gaullista era o discurso dessa época do poder. O discurso da universidade é o discurso do saber, que se chama o saber. Por exemplo, Michel Foucault, estou a explicar que o poder e o saber é mesmo. Mas lá quem já não tinha, de certo modo. O discurso da universidade é o discurso da União Soviética, porque é o exemplo que ele dá. Isso é outra coisa. Eu ia falar disso, mas. Porque ele começa a fazer a análise, precisamente para as antigas burocracias, e depois ele aplica-as à democracia liberal atual, nesse texto em particular. O discurso da universidade, que é o discurso do saber. Depois. Por exemplo, na França da época, podíamos dizer que ele era simbolizado por Paul Ricoeur, é? que era o reitor da Universidade de Nanterre, na altura. O discurso da histérica, digamos, é o discurso da revolta, da contestação, eventualmente do sonho da revolução, isso era simbolizado pelos estudantes da época, em particular o Cono Bendito, que estava à frente, enfim, uma das cabeças desse movimento. E Bissar. Mas havia de outros, não é? Bissar. Sim. E o discurso do analista, que é, digamos, o tipo de relação que se estabelece numa análise, e que na época, não vou explicar isso muito mais agora aqui, mas na época, o próprio Lacan fez essa sugestão, muita gente que acreditou, que a solução não era a revolução, mas era a análise para todos. Ou seja, se nós passássemos todos
pela análise, dávamos um jeito nas pessoas e elas podiam depois criar uma comunidade de outro tipo. É claro que isso tudo é conversa fiada, mas na altura acreditou-se também nisso. Teve o discurso capitalista. Isso aí, o Jorge já está a complicar as coisas. Ele houve duas vezes em que ele falou de dois outros tipos de discurso. Quer dizer, aquilo que seguiu o discurso do método, o discurso do senhor atual, que ele chamou de discurso capitalista, que ele também formalizou uma vez só, uma única vez, e também falou do discurso da ciência, já que há uma aliança entre a ciência e o capitalismo, mas que ele também formalizou, mas uma única vez. Depois ele deixou isso porque esse certo modo não era o que interessava. Chega, por enquanto. Mais questões? Je peux formuler en français ou en anglais, what is better? French? Français. Français, très bien. Alors, vous dites que le fondement de Zizek est lacanien. Pouvez-vous dire que pour comprendre ce que dit Zizek, quelle est la manière fondamentale qu'il faut comprendre Lacan pour pouvoir même rentrer dans la pensée de Zizek? Et oui, c'est qui peut aider à Victor, qui a écrit un texte de para o Facebook aqui do Congresso, em que ele escreve, normalmente eu só sei a primeira parte, a segunda parte, que ele diz: a leitura que Zizek faz Lacan é basicamente a de Jacques Alamir. E é verdade, é Jacques Alamir em Paris que o orienta, não só a tese, mas que o orienta, e não só a ele, orientou toda a gente na altura, e ainda orienta essa leitura de Lacan. Ou seja, que ele mantém-se muito próximo, de facto, de Miller. Mas a dada altura, como faz parte da dialética do senhor e do escravo, ele começou só a opor a Miller e por trás de Miller há sempre Lacan. Há já um Lacan, acho que o Filipe Pereira ainda não falou isso, há já um Lacan de uma colheita de vinhos da marca Lacan que ele já não bebe, não é? Porque aquilo embebeda demais, então ele prefere não. Porque a partir de 72 ele acha que aquilo já não vale a pena beber, é? Daquela safra. Não. Isso é outra coisa. É outra. Eu só queria explicitar melhor porque é que realmente achei sempre que era indispensável no nosso colóquio a presença do professor José Martinho. É que eu durante muito tempo andava atrás de si a tentar saber onde é que ele ensinava. Eu estava no Porto Retiro com muitas aulas, não tinha tempo para vir a Lisboa, e depois quando finalmente soube onde estava, pronto, fiquei muito satisfeito de poder conhecê-lo e frequentar os seus seminários e estou de sentar um certo problema da minha vida para poder voltar, se me quiser acolher, tenho certeza que quer, porque acho que é uma pessoa muito aberta e que me acolheram sempre com muita generosidade e muito e até amizade. Portanto, acho muito importante e achava muito importante que mais pessoas frequentassem o seu seminário, não é? É absolutamente essencial. Bom, se acontecer, é melhor contactar, porque nós vamos mudar de sítio. É? Vamos para um sítio um bocadinho mais simpático. Agora, o que eu pensei sempre é que num colóquio sobre Zizek, seja qual for a distância que o Zizek estabeleceu em relação ao Lacan, e seja qual for até a versão que o Zizek, o professor José Martinho leia no Zizek como mais ou menos adulterada, ou mais ou menos com futebol, ou seja, enfim, não interessa. O que interessa é que num certo momento, realmente, o Zizek, em 82, talvez, defendeu, não é, até o terceiro ciclo em França, que eu li, não é, está aqui, e li com o melhor cuidado que é possível, e até já traduzi uma parte, não é, com o Jacques Alamir. E, portanto, quer dizer, se depois, evidentemente, houve uma evolução, uma alteração no pensamento do Zizek em relação a esta matriz inicial, isso. Eu penso que a tese é fundamental para entender o Zizek, porque ele de certo modo nunca se desviou disso, não é? Ele digamos, zangou-se entre aspas para aquela malta lá, mas ele continua a pensar mais ou menos assim, ou seja, aquela leitura que ele faz de Hegel hoje não é muito diferente dessa que ele fazia nessa altura. Ou seja, não é um Hegel do sistema, do ciclo do ciclo, é o Hegel como o mais sublime dos teóricos, que isto não é um diagnóstico clínico, mas é uma estratégia de discurso, precisamente que tem a ver com o tal discurso da estética, não? Que é o discurso da negatividade, não é? E há várias maneiras de negar o discurso da negatividade,
Mas essa tese está disponível, não sabe? Esta isto é a segunda edição, uma nova edição, não é? Acho que é porque a primeira edição foi difícil, desapareceu, depois há também uma edição online, há duas, mas que às vezes há uma tradução brasileira. Mas é muito, quando se vai imprimir, sai tudo errado. Eu tenho uma quantidade de grande. Esta é de 2011. Esta é a nova versão. Mas eu aconselho as pessoas muito. Sim, eu até diria que era por aí que para mim começar a ler isso. É uma autêntica Bíblia, digamos assim, para aquilo que o Zizek é na sua matriz inicial em França com o Jacques Lanier. Sim, aliás, a primeira pessoa que devia orientar a tese não era o Miller, era o François Rignot, que algumas de vocês possivelmente já ouviram falar, que era o grande especialista de Hegel dentro do campo freudiano. E o Miller era François Rignot. François Rignot, R-E-N-A-U-L-T. Está na bibliografia. Que é alguém, enfim, um tipo muito interessante, assim, que trabalhou em muitas áreas, em particular no teatro francês, com grandes ensinadores franceses, como Patrice Charroux e outros. E ele é que foi daqueles alunos também brilhantes da Escola Normal Superior. E ele era o grande especialista de Hegel lá, e Miller indicou-lhe o François Rignot, mas depois, por várias razões, acabou por ser com Miller que ele esteve mais. E ele não se limitou a seguir a tese, Zizek, comigo e outros, íamos a todos esses seminários e cursos de aulas, enfim. Nós frequentámos exatamente essas, no início, nessa altura, nesses anos, os mesmos sítios, não é? Inclusive, como eu conto na pequena parábola, não é? Uma das primeiras publicações que eu fiz em França foi a pedido dele, e eu também o publiquei depois a ele. Começámos assim um bocadinho os dois. E, há uns anos, o Facebook é uma coisa muito fina, não é? Eu, há uns tempos, até por causa de uns debates que houve com os brasileiros no Facebook, eu até coloquei uma questão que era assim: será que eu tenho inveja do Zizek? Porque aparentemente podem pensar que se eu diga algumas coisas sobre ele, que eu tenho inveja, porque o tipo é um sucesso mundial, ganha muito dinheiro, tudo que é outro, está cheio de mulheres bonitas à volta, né? Coisas desse género, escreve muito como secretário, não sei o quê. Bom, então se calhar, conheço imensa gente interessante, vai por todos os sítios, será que eu tenho inveja de dizer? E eu respondo isso, agora não vou dizer as minhas, mas eu respondo a isso também lá nesses postos. Uma coisa que é certa é que o Zizek é das pessoas que menos direitos de autor perde, parece que quase. Por isso é que é muito. Exatamente. Por isso é que é muito editado também. Mas vê muito livro. E tem outras fontes para ele. E como é que vê a questão daquilo que é a passagem para o discurso filosófico e a relação que é essa releitura do Lacan através da questão da filosofia? Depois muitos dos eslovenos vão ver muito o Adam Dollar, a Ion Kovjev, a Leica Zupanich, etc. Como é que vê isso do ponto de vista da questão daquilo que é um analista? Está habituado a ver a questão do discurso do ponto de vista da análise? Pois, quer dizer, de facto, há um pequeno grupo em Ljubljana que começa a fechar, e nem existe hoje em dia, uma espécie de psicanálise teórica. A Ion Kovjev foi para o Buffalo, não estou em erro. Começa a haver algumas saídas. Mas havia um pequeno grupo de pessoas, precisamente, que tiveram acesso a Lacan, como alguns em Portugal, porque a Lacan não existia, não estava traduzido. Houve algumas pessoas aqui que, pouco por milagre, conseguiram ter acesso, ou leram, ou estiveram lá fora. E a preocupação deles, antes, foi um bloco aquela que estava falada, a interpolação, e era uma preocupação política. Ela queria dizer que, inclusive, teve problemas na universidade. Por isso, eles tinham que combater, digamos, a burocracia do sítio, um certo stalinismo cultural, etc. E, de facto, a cultura francesa da época, não é? Em particular, a leitura de Capital e o ensino de Lacan foram, digamos, o grande fogo. E quando ele veio já com essa orientação. A ideia era precisamente ir aos sítios certos para poder passar outras histórias, mas isso não interessa, são histórias pessoais. Algumas têm a sua graça. Eu pus um pequeno vídeo meio cómico no Facebook, vocês não viram, que é feito por um cantor esloveno atual, que
críticos que fazem uma imitação perfeita de dizer, e há lá uma anedota no início, que o Jorge conhece muito bem, que é muito significativo, um certo número de problemas que se passa nessa época, mas isso, deixemos isso agora para outras águas. Mas a filosofia. Agora, a questão é assim, de facto, eu costumo até dizer assim, durante muito tempo houve uma espécie de psicanalistas que faziam pinto de seita, que fecharam o mundo da psicanálise toda a gente, não é? Lá que é pelo contrário, que abriu o seminário toda a gente, aos seus contemporâneos, nunca teve esses preconceitos, não é? Aquela política de gueto. Mas houve muitos psicanalistas que disseram, se calhar alguns dizem, que se não se é psicanalista, mais vale nem sequer falar de psicanálise. Isso é que faz exatamente o contrário. Né? E eu penso que não há mal nenhum, até é muito bom que se fale, né? Ou seja, quando há alguém como ele é de certo modo o único grande pensador contemporâneo, grande filósofo contemporâneo, que utiliza a psicanálise e Lacan, não há mais nenhum. Né? É só ele que faz isto. Né? É uma particularidade dele, e é também o que eu queria mostrar, é uma das condições do sucesso dele, ninguém se apercebe. Porque o que domina hoje é o discurso analista, mas assim, não. E que explicar isso é um bocado longo. Mas agora, eu, é assim, uma pessoa pode não, nem nunca ter feito análise, porque às vezes é muito fácil, e dizer coisas interessantíssimas sobre a psicanálise, sobre as aplicações da psicanálise ao cinema, outra coisa qualquer, à literatura, à arte, à escultura, desde que estude, desde que trabalhe. Trabalha, não é? Agora, o que me parece impossível é que, não se sendo psicanalista, alguma vez se inventa alguma coisa que interessa propriamente a prática analítica. E isso, Zizek, não consegue, apesar de haver alguns psicanalistas que já dizem que sim, que ele, enfim, também está a interferir na concepção da análise. Mas, digamos, são duas pequenas. Uma coisa é a gente ler livros de psicanálise, falar de psicanálise, pode ser, por exemplo, o François Regnault é um caso desses, é alguém que diz coisas muito interessantes, tem um livro muito interessante sobre a, por exemplo, sobre a religião e outros, sobre a teologia, sobre a arte. Ele não é psicanalista, mas ele é um tipo com muita erudição, muito inteligente, que articula as coisas muito bem. Mas é evidente que ninguém vai ler François Regnault para ouvir como deve ser alguém que está no nível. Então, se calhar estamos acima das 8, então. Okay. Podia. E obrigado aos organizadores. Okay. Obrigado. Penso que é o António Caselas, não? Parece que o seu irmão. Eu não os conhecia. Obrigado também. Então, obrigado. Muito obrigado a todos.